Valesca Paiva, Vibela Sweets Brasil, e hoje eu tô trazendo para vocês um cupcake repaginado, vamos dizer, um cupcake de festa junina, de chocolate nega maluca, super brasileiro, delícia, só que a gente não vai usar a cobertura da nega maluca, a gente vai usar brigadeiro de paçoca e em cima a gente vai colocar os detalhes em pasta americana. Vou mostrar para vocês alguns que a gente vai fazer aqui hoje. A gente vai aprender a fazer esse milho modelado com a pasta americana, o chapeuzinho e as bandeirinhas. Estão preparados? Vamos lá? Hoje vocês vão fazer comigo desde eu assar o bolo, de eu fazer a massa do bolo, botar nas forminhas de cupcake, até a decoração. Vocês vão ver eu fazendo o brigadeiro e depois a gente vai decorar juntos. Estão preparados? Vamos lá! Então, gente, eu vou começar pelo brigadeiro, porque o cupcake ele vai esfriar mais rápido que o brigadeiro. Então eu vou fazer primeiro o brigadeiro, porque aí ele fica esfriando enquanto a gente faz o cupcake. É uma lata de leite condensado. Essa receita vai estar na descrição, tá? Mas eu uso uma lata de leite condensado. Eu já tinha uma colher de sopa de manteiga sem sal. Eu vou usar, eu achei aqui nos Estados Unidos só da Yoki, tá, gente? A paçoquinha. Então eu tô usando 5 paçoquinhas trituradas e 100 miligramas de creme de leite, sem soro. Nós vamos aqui mexer. Esse brigadeiro não vai ficar em ponto de enrolar, né, gente? Porque a gente vai rechear e cobrir o cupcake. Eu já vou parar agora, porque eu não quero que ele fique muito grosso. E quando ele esfria, ele vai engrossar um pouco ainda, tá? Então, vamos desligar. Na verdade, eu vou deixar ele na panela. Eu não vou botar ele numa travessa, porque a gente não vai enrolar, eu não tô muito preocupada. Tá bem boa a consistência. Segunda coisa que a gente vai fazer é a massa do nega maluca. Tá? A receita vai estar também na descrição. Eu gosto de colocar os ovos, a gente vai fazer no liquidificador, que não é uma coisa muito comum pra mim, tá, gente? Eu prefiro usar ou a batedeira ou o fouet. Mas essa receita fala liquidificador. Óleo, aí a gente vai botar uma xícara de água quente. Eu vou bater isso aqui, tá? Antes de mais nada. A gente coloca o açúcar, bate mais um pouco. E aí nós vamos colocar a farinha e o chocolate. Vou colocar algumas, a gente mexe, depois a gente põe mais. E aí agora eu ponho o resto da mistura da farinha com o chocolate. E aí eu vou colocar uma colher de sopa de fermento e a pitada de sal. Eu já coloquei as forminhas aqui na minha forma de cupcake. E eu gosto de usar aquele medidor de bola de sorvete para medir aqui a nossa receita. Eu não quero encher muito. Eu vou dizer que eu vou colocar um pouquinho mais do que metade da forminha, porque eu não quero que ele fique com a barriguinha muito alta aí. Na verdade, eu preferia que não tivesse a barriguinha. Se for preciso, a gente corta. Ai, gente, tudo que é de festa junina é muito bom, né? Mas qual foi a intenção da gente fazer esse bolo diferente? Eu sempre digo que as coisas, a gente não pode esquecer as coisas que a gente já tinha, ou que a gente já fazia, ou que a gente não pode esquecer o passado aí. Mas a gente pode repaginá-lo. A gente pode transformar ele um pouco mais moderno. E foi essa a intenção de fazer um bolo de chocolate nega maluca. Ao invés da gente usar aquela casquinha de chocolate que vai em cima, a gente vai usar o brigadeiro de paçoca e a gente vai decorar. Então a gente vai ter uma festa junina aí repaginada. Não é uma coisa muito tradicional, mas que mesmo assim vai ser gostoso. E essa é a nossa intenção, que a gente tenha uma coisa gostosa. Eu agora vou colocar no forno. Ele tá na temperatura de 180 e eu vou deixar 12 minutos e aí eu vou olhar. Então a gente se vê daqui 12 minutos. Nós vamos começar a fazer os detalhes de cima dos cupcakes, né? Dos toppers do cupcake. Então, eu vou começar tentando só ver aqui. Esse aqui é tudo restinho de pasta americana que a gente guarda bem embaladinho dentro de uma tapoeira ou dentro de uma pote que tem uma tampa que feche bem para não ficar entrando ar, né? Nós vamos fazer umas bandeirinhas. Nós vamos fazer o milho e o chapéuzinho. A bandeirinha nós vamos fazer primeiro. Eu acho que cada topper vai caber 3 bandeirinhas, dependendo do tamanho que a gente fizer.
A gente vai repetir isso com todas as cores que a gente quer usar, tá? Eu vou pegar um pouquinho de gordura hidrogenada, bem pouquinho na verdade, e vou misturar aqui. Aí ele fica bem mais maleável de novo, tá vendo? Se você quisesse fazer eles exatamente todos do mesmo tamanho, você pode pegar o mini cortador quadrado e depois usar o mini do mini triângulo e fazer isso. Eu preferi fazer assim, que eu acho mais legal. Eu sei que as bandeirinhas podem até ser cortadas numa máquina, que vão ser todas parecidas, mas na minha família, quando a gente fazia as bandeirinhas, a gente fazia elas à mão. A gente que cortava o papel quando eu era criança. A gente cortava e fazia as bandeirinhas. Então não ficam todos iguais. Eu acho que na real fica charmoso. E agora a gente faz a vermelha, e aí eu acho que deu. E aí a gente pode fazer o milho. Eu vou tentar fazer um só antes, só pra gente ver, mas a gente precisa fazer o verde primeiro, porque depois a gente acaba arranhando ele. E o milho tem aquele vergozinho aqui, né? Existem moldes de silicone que fazem isso, tá, gente? Que fazem milho, essas coisas. Eu não comprei, na verdade eu não consegui comprar porque não ia chegar. Eu tenho esse molde da Wilton, que ele faz grama, e eu quero fazer um teste aqui, que eu acho que vai ser, porque o outro eu tô fazendo muito fininho, eu acho que esse aqui vai ficar melhor pra gente fazer. Eu vou fazer um virado pra cá e um virado pra lá, e daqui a pouco vocês vão entender por quê. Nós vamos tirar, aí nós vamos cortar aqui, ó. Aí a gente vai molhar. E aí eu gosto de dar uma apertadinha aqui, ó, só pra ele tampar embaixo. Eu achei que ficou bem melhor esse do que fazendo o outro na mão, olha só. Eu quero fazer uma texturazinha nesse chapéu, então eu tenho umas impressões aqui. Essa aqui, ó, ele é um quadradinho bem pequenininho. Eu vou testar com essa primeiro pra ver se eu gosto. Vamos ver. Só que o chapéu, né, tem que formar a abinha aqui.
Agora o que a gente vai fazer, a gente já tá com os cupcakes, eles já esfriaram. O brigadeiro já esfriou de paçoca. E a gente vai começar a montar o cupcake. Primeira coisa que eu vou fazer, eu tô com a caldinha, a gente vai colocar aqui. Eu vou colocar só um pouquinho, tá, gente? Porque esse bolo é bem fofo, bem gostoso. Agora eu já tinha colocado o brigadeiro na manga para ficar mais fácil, tá? Não tem bico nenhum, eu só cortei o plástico e a gente vai colocar um pouco aqui. E aí, depois disso, o que a gente vai fazer? A gente vai cortar a pasta americana branca pra gente colocar os elementos em cima que vão dar toda a caracterização aí. Isso, gente, é uma sugestão de uma festa junina diferente, uma festa junina repaginada, moderna. Não significa que você não possa fazer outras coisas. Você pode fazer um cupcake de bolo de fubá, tá? O problema que eu vejo de fazer um cupcake com bolo de fubá é que se você for colocar uma pasta americana só em cima, vai ficar muito ruim. Bom, minha opinião, eu acho que tem que ter um recheio, uma cobertura recheio, né? E quando eu tava pensando em festa junina, eu tentei pensar em sabores que combinem com festa junina. Apesar de o chocolate não ser o mais tradicional, o bolo Nega Maluca, ele combina o ano inteiro. Mas, por exemplo, eu sei que a goiabada também não é uma coisa muito comum de festa junina, mas eu faria um bolo de fubá com alguma cobertura de goiabada e colocaria esses mesmos detalhes que nós vamos colocar em cima. Você tem aí 1001 opções. O amendoim é uma opção boa, porque o amendoim a gente usa muito, né? A gente usa como no pé de moleque, a gente usa ele na canjica, a gente usa a paçoca na festa junina. Então tem muita opção. Então, a opção que você tem muitas opções, só que você tem que lembrar da combinação de sabores. Eu não faria um bolo de fubá com cobertura de brigadeiro de paçoca, por exemplo. Para mim, uma coisa não tem absolutamente nada a ver com a outra. Agora, existem bolos com esses mesmos elementos que a gente fez, você pode colocar até num bolo. Fica lindo. Faz um andar do bolo com as bandeirinhas. Entre um andar e outro, você pode colocar o chapéu, você pode colocar uma trancinha. Olha que fofo, uma trancinha. Trancinha com os lacinhos. E aí a parte mais gostosa vai ser a gente colocar os elementos ali. Como o brigadeiro ainda tá, acabamos de colocar ele, não tem problema a gente colocar só em cima já. Eu gosto, tem gente que não gosta que apareça o bolo e a cobertura. Eu, na verdade, eu acho um ponto bem legal, porque a pessoa, tem muita gente que não gosta de pasta americana, tá? Então, se ela só vê a pasta americana, ela vai falar, ah, esse bolo aí não tem recheio, esse bolo aí tá sem cobertura, tá com pouca cobertura. Assim, ela vendo o que tá ali, eu acho que é aquela coisa da gente comer com os olhos, né? Você tá vendo aquele bolinho de chocolate, você tá vendo a cobertura, delícia, é a minha opinião. Claro que tem certos designs que a gente vai fazer para festinhas. Às vezes um casamento, às vezes uma festa de criança que tem muito detalhe. Claro que o cupcake vai pedir, eu falo assim, o design do cupcake vai pedir para não aparecer o cupcake. E tudo bem, mas aqui festa junina não é um evento chique. As comidas de festa junina são gostosas. A gente pode fazer uma coisa elegante, que é o que a gente está tentando fazer aqui, né? Na verdade, é o que a gente está fazendo aqui. Mas não necessariamente precisa ser tampar todos os detalhes, o bolo. Então aqui agora a gente já fez, tá vendo? Ficou retinho. E agora a gente vai colocar os nossos detalhes. E é só ir repetindo aqui. A receita deu 24 cupcakes. Isso, e eu tenho mais, um pouquinho mais de recheio, que eu acho que também dariam para 24. Então a gente sabe que a receita vai dar para 24 cupcakes.
E uma receita de brigadeiro de paçoca vai dar para 24 cupcakes também. Se você estiver fazendo isso para uma festa de aniversário, onde estão as bandeirinhas, por exemplo, aqui, você pode colocar inicial da criança, você pode colocar, escrever o nominho da criança, você pode colocar o número, né, de quantos aninhos. Fofo. Uma vez eu vi um Pinterest, muito tempo atrás, eu não lembro mais, mas eu vi um que era uma festa de casamento, de aniversário de casamento, que foi feito como festa junina. Eu achei que a ideia foi muito legal, porque na verdade nas festas juninas a gente tem o casamento, né? A gente tem a festinha, a dança do casamento. Eu achei muito legal a ideia. E aí estamos com os cupcakes mais fofos de festa junina. Vou fazer um extra pra gente abrir. Eu fiz um extra porque eu queria deixar esse montado aqui pra eu tirar uma foto. E aí eu fiz um extra. Quando eu tava fazendo, eu vi o rosinha e o azul juntos, gente. Olha que ideia fofa pra fazer uma chá revelação festa junina. Olha que amor, muito fofo. E você pode pôr exclamação aqui, você pode pôr um recheio da cor pra ser aquela revelação de quando morder. Achei fofo. Só quis falar isso porque eu achei assim, é mais uma ideia que vai vindo e aí eu vou... Sabe o que eu faço? Quando eu desligar a câmera, eu vou lá e anoto na minha agenda. Eu tenho uma página que é só de ideia que eu vou tendo, que um dia eu posso usar, ou eu posso até dar ideia para outras pessoas. Pode ser coisa sabe, nem cliente meu, mas alguém que fez uma pergunta, eu tenho uma ideia, eu passo, tá? Eu adoro ter isso. Agora eu quero mostrar pra vocês ele dentro, pra vocês verem, olha só. Aqui dá pra ver o recheio ali, ó. Vocês estão enxergando? Tá dando pra ver? Olha só, dá pra ver o recheio, o bolo. O bolo, gente, tá muito fofo, muito fofo. Esse nega maluca é uma delícia. E olha o que a gente vai fazer. A gente vai quebrar ele aqui, olha que delícia. Olha só, ele tá muito fofo. Vamos comer? Eu acho que a gente devia. Muito bom. Olha, o chocolate tá a quantidade certa e a paçoca deu um outro nível para esse bolo de chocolate. Ele elevou o sabor. Eu tava com um pouco de medo que a gente não ia conseguir sentir o gosto das duas coisas, mas a gente consegue sentir super bem. Ai, dá vontade de enfiar tudo na boca. Muito bom. Gostaram? Eu acho que vocês vão gostar disso aqui, viu? Vai ficar muito fofo na mesa de vocês. Mesa de aniversário, festa junina mesmo, chá revelação, várias ideias. Curtam a página, me subscrevam ao canal e deixem comentários.